Os te chamam de Salvador. O Covenant de Demônio. Os banidos. Presa. Destrua essa nave se quiser. Não importa. Os banidos vão te caçar. Te perseguirão onde quer que vá. Não. Bom, ele te conhece. Sabe tudo sobre você. Temos que correr. Vem logo pra cá. Eu não sei quanto tempo a nave vai aguentar. Cobertura do casco confirmada. As rodadas de guarda têm que continuar. Falha na integridade do escudo. Desconforto gera força. Caminho.
Unidos pareciam preocupados. Estamos ficando sem tempo. As baterias? Carregando. Lentamente. Não sei. Vai ser por pouco. Bem pouco. Thank you.
Ainda na escuta? Tô aqui. Beleza. Me dá um segundo. Tô indo te buscar. Localize a UNSC Infinity. UNSC Infinity. Identificação. Supertransportadora. Tripulação. 7150. Não encontrada. Varredura do perímetro próximo. 1986 identificações do UNSC detectadas. Situação. Sem vida. O Master Chief está vivo? Atriox garantiu que estava morto. Você não está bravo? Não. Me sinto revigorado. Você nos prometeu vingança, superioridade, renovação. Ele é uma ameaça a tudo. Está questionando minha liderança. A visão de Atriox. Atriox está morto. É culpa dele estarmos presos aqui. Os peritos jamais se curvarão outra vez a alguém. Não o Covenant. Não os profetas. Não ela. Estará operacional. Por favor. Então você terá sua vingança. Mestre de lâminas, siga o Spartan à distância. Quero saber tudo sobre ele. Aceitar. Mensagem criptografada encontrada. Leia. Descriptografando. Fale ao descriptografar. Localize a origem. Triangulação em andamento. Triangulação em andamento. Já terminamos, né, Chief? Se demorar demais aqui, eles vão voltar. Vão nos achar e nos matar. Me fala aí, o que é que você está procurando? Correspondência encontrada. Sinal localizado. Coordenada atualizada. Mas não tem nada lá. Você está procurando no lugar errado. Nós temos que ir logo para casa. Trace a rota. Solicitando liberação do controle de voo, Maru. Vai. Piloto automático acionado. Peraí, o quê? Tá brincando comigo? Por que temos que ir para lá? Os banidos planejam nos eliminar, todos nós. E daí? Acha que nós podemos detê-los? Já te disse, Tiff. Fomos derrotados. Nós precisamos de ajuda, não de heroísmo. Não. Cumprimos o nosso dever, proteger a humanidade, custe o que custar. Eu não posso ser o único. Entrando na atmosfera, desativando o piloto automático, hein? Temos uma nova missão, soldado. 4. Me fala, o que tem lá embaixo? 3. Uma arma. 2. O quê? Uma arma? 1. De quantas você precisa? Qual é o seu problema? Eu nunca mais dou carona para um Spartan. Que ideia de merda! Estão vindo atrás da gente. Todos eles. Estão se aproximando. Por todos os lados. Não é seguro. Recuar. Ok, ok. Demônio ignorante. Esse é o seu
venham atrás de você. Atenção! Muitos banidos indo na sua direção. Reforços. Essa sua arma deve valer a pena. Outra nave de transporte por perto. Parece que esse lugar perdeu o brilho. Como se tivesse à beira da morte de algum jeito. Como isso é possível? De transporte por perto. Se mexer.
posto aí embaixo, Chief. Ache essa arma antes que os bandidos venham atrás de você. Parece que esse lugar perdeu o brilho. Como se tivesse à beira da morte de algum jeito. Como isso é possível? Os anéis são diferentes. Vejo uma entrada na parede adiante. Entra lá. Encontra essa arma. E aí podemos vazar, né? Parece que esse lugar perdeu o brilho. Como se tivesse à beira da morte de algum jeito. Como isso é possível? Os anéis são diferentes. Vejo uma entrada na parede adiante. Tá queimando! Parece que esse lugar perdeu o brilho. Como se tivesse à beira da morte de algum jeito. Como isso é possível? Os anéis são diferentes. Vejo uma entrada na parede adiante. Entra lá. Encontra essa arma. E aí podemos vazar, né? Perdeu o brilho. Como se tivesse à beira da morte de algum jeito. Como isso é possível? Os anéis são diferentes. Vejo uma entrada na parede adiante. Entra lá. Encontra essa arma. E aí podemos vazar, né? Chief, o que está acontecendo? Tem que se mexer antes que te encontrem. Thank you.
Eles ainda estão vindo. Se conseguiu mesmo irritar eles. Preciso sair daqui. Há naves dos banidos por toda parte. Thank you.
que ele está fazendo aqui?
Chief, o que está acontecendo? Tem que se mexer antes que te encontrem. Se você tá pensando duas vezes, bom, eu também tô, mas é melhor a gente ir andando. Peguei um. Corre!
pra você! Se você tá pensando duas vezes, bom, eu também tô. Mas é melhor a gente ir andando. This is...